Tudo bem? Tudo bem. Eu trouxe uma cachorrinha pra você examinar. Então deixa. Pode pegar ele. Ele é muito bonitinho, muito gostosinho. Ele vai cheiroso. Ele vai ficar cheiroso? Uhum. Você vai dar banho nele? Uhum. Ai, mas ele tem medo de água, tadinho. Não é água fresquinha. Ah, tá fresca? Não. Posso olhar? Pode. Ele vai ficar bem limpinho. Ai, doutora, esse banho parece que tá tão gostoso. Ele tá só sujo. Não sei, ele tava coçando muito. Você olha ele pra ver se tem algum bichinho? A orelha dele? É, Então já tá com isso, tá, amor? tá. Tá ali. Cheira ele. Nossa, muito cheiroso. Me fala, doutora, o que ele tem? Ele tem um bichinho na orelha dele. Ah, meu Deus! Tadinho do meu cachorrinho. Ai, tadinho. Renato, ó. Ô, para. Eu tenho medo Ele desses não bichos. Ele só come farinha. Ah, tadinho do meu cachorrinho. Ainda bem que você tirou, doutora. Deixa eu ver o outro. Pronto, ele já foi fora. Jogou fora. Sim, E a outra orelha tem? tem. Ai, meu Deus. Tem. Tem também. Cai. Toma, tá limpinho, cheirosinho. E sem bichinho, toma. Muito obrigada, doutora. Depois eu vou vir com a minha outra cachorrinha pra você examinar, viu? E tchau. Tchau, muito obrigado. Tá. Então, galera, esse foi nosso vídeo. Se você gostou, deixa o seu, Like. se inscreva no canal, ative o sininho e até os próximos vídeos!